da minha cabeça, outro um travesseirinho pra botar em cima, um pra abraçar e outro pra botar no meio das pernas. Eu durmo muito rápido, basicamente. Consegue me derrubar, né? Cuida que você tá solto. Que tal a estabilidade? É boa? A estabilidade dela é boa? Já ele não caiu até agora, o que é? Ela é bem largona, né? Ah, é boa essa agora. Eu tenho uma, mas ela é um pouquinho mais curta. Daí ela. Pra quem